bom dia para você que está acompanhando mais uma live aqui no Canto Rubro Negro. Primeiro de tudo, muito bom dia, deixa o like, se inscreve, compartilha. Eu sei que a galera vai falar, você não tá no bar, né? Calma, galera, calma. Primeiro deixa o like, se inscreva. Eu coloquei 9h30 para a gente ter uma meia horinha para resenhar, eu estou viajando, mas Marcelo Góes estará diretamente de lá fazendo a coletiva ao vivo, eu só vou mandar o link para ele, ele vai entrar. Vai ser a mesma coisa das outras vezes, eu só não estarei presencial no Barradão. Então, por favor, você que está me ouvindo aqui desde o começo, para quem vai chegando no chat, cadê o Barradão? Só que calma, Góes vai chegar, vai organizar tudo, vai captar o áudio, porque agora a gente vai voltar para a sala de coletiva normal. Ele vai captar o áudio, vai entrar aqui ao vivo, a gente vai ver a coletiva toda, tá? A diferença é que eu estarei aqui monitorando para colocar a live para vocês, beleza? Bom dia, galera, como vocês estão? Meio de cabeça quente, né? Imagino que ontem não foi muito bom. No primeiro tempo a gente poderia ter ganhado, poderia ter até goleado no primeiro tempo. Mas no segundo tempo a gente, eu diria que mereceu perder, né? Vamos aguardar porque hoje não tem treino. Góes está a caminho do Barradão, mais uma vez para quem está chegando agora. Eu peço para ir avisando a galera que vai chegando. Ninguém vai falar isso não, não sei, Wesley. Você tem que ser precavido para todos os tipos de corneta. Então, Góes vai estar direto do Barradão, tá? Eu só comecei uma meia horinha mais cedo pra gente ir resenhando, conversando, até porque é amanhã. Pois é, é amanhã. Amanhã volta o jogo mais importante do ano. Fábio Mota vai anunciar nessa live aqui um novo patrocinador. Isso aqui eu tô trazendo para vocês o que a Ascom trouxe, tá? Um novo patrocinador. Ele também vai anunciar a renovação de outro patrocinador, vai confirmar a chegada de Zeca. Isso não sou eu que estou falando, isso é a Ascom que está falando. Vai falar sobre a chegada de Zeca. E depois disso, nessa mesma live aqui, João Bursi vai dar uma coletiva pré-jogo. Tá? Góes estará lá presencial no Barradão. Eu estou voltando hoje de tarde para Salvador, obviamente por causa do jogo de amanhã. Góes estará presencial lá em Salvador, no Barradão. E eu colocarei ele aqui na tela e todo mundo vai captar a coletiva. Não sei se é patrocinador master, não faço ideia, galera. Sendo muito sincero, não faço a menor ideia. Procurei saber qual é o patrocinador, mas não rola. Para quem tá perguntando, eu vi muita gente falando aí, eu volto hoje de tarde. Amanhã, obviamente, eu estarei no Barradão porque é trabalho, então tenho que estar no Barradão. Eu já iria pro Barradão normalmente. É uma questão que, independente do que aconteça, eu iria. Agora, com trabalho é que eu vou mesmo, então. Não existe a possibilidade de não ir, certo? Marcelo Góes, correspondente do Canto em Salvador, diretamente da Choquei, mentira. Mas é isso mesmo. Bom dia, Leão. Feliz ano novo. Valeu, Antério, pra você também, meu irmão. Tamo junto. Bom dia, tá? Deixa eu ver aqui. Café com Canto. É verdade, Café com Canto. Já temos 160 pessoas. Oswaldo, revelação da Copa do Dinâmico. Parabéns. Já jogou bem no Baba do Canto. Agora foi correto. Já foi revelação do Baba do Dinâmico. Parabéns, meu irmão. Melhor de todos, exatamente. Lucimário Ribeiro, um abraço, meu irmão. Se inscrevam também no canal do Lucimário, tá bom? Vamos falar sobre amanhã. Vai sair um pré-jogo hoje gravado, hoje não tem treino. Mas eu imagino que o nosso time amanhã vai ser Dalton, Camutanga, Marco Antônio, João Lucas e Railan. João Pedro, acho que Léo Gomes não joga, tá? Mas eu vou confirmar ao longo do dia, tá? Para deixar bem claro aqui, eu vou confirmar ao longo do dia se Léo pode jogar. João Pedro, Rodrigo Andrade e Diego Torres, GG, Oswaldo e Trellis. Também acho que Rafinha não reúne 100% de condição, mas vou procurar saber sobre isso, tá? E hoje no pré-jogo eu trago para vocês. Bom dia, Marcelão, tamo junto, meu irmão. Feliz 2023, abraço, tá? Tamo junto. Bom dia, mozão. Te amo. Também não tenho a parcial ainda. Eu vou procurar também a parcial depois daqui da live, quando a live acabar, quando o Fábio Mota der a coletiva lá do Barradão e Bursa der a coletiva lá no Barradão. Eu tenho outra reunião de outra coisa. Para quem não sabe, eu também trabalho, não tenho só o canto, não, tem outras coisas. Então tem uma reunião e aí depois disso eu tenho que arrumar a mochila para ir embora. Nesse meio tempo que eu vou arrumando a mochila, arrumando as coisas, eu vou perguntando para um, perguntando para outro, eu trago informação para vocês, tá? Lazaroni não joga? Enzo, com ela, tá passando no Arena. Inclusive, eu peço para vocês também deixarem um like na TV Arena. E se inscreverem na TV Arena, porque a TV Arena é feita por Marcelo Góes, pelo Negão Proibido. Esta live aqui está passando simultaneamente na TV Arena e no Canto Rubro Negro. Então, se vocês puderem, por favor, deixe o like também na TV Arena, beleza? É fundamental que você se inscreva lá também, porque Góes também está criando conteúdo por lá. Tá bom? Vivendo em função desse jogo de amanhã. Pô, eu não tô. Aí uma coisa que eu não tô. Eu não tô ansioso para amanhã. Eu tô ansioso para caso a gente passe para domingo.
Que é um jogo mais, eu considero. Assim, isso aqui pode virar meme, eu posso falar besteira, a gente pode acabar se fudendo amanhã. Mas faz parte, quem tem medo de cagar não come, né? Se eu tivesse medo de virar meme, eu não tava na internet. Mas, bicho, eu tenho muito mais receio de um Jacuipense ou um Alto do que do Cordino. Mas futebol é futebol, né? Eu posso estar errado, inclusive. É, Ítalo será emprestado, Bruno. Ítalo não faz parte dos planos, será emprestado. Neto, a gente fez uma live sobre o elenco, as contratações do Vitória para 2023. Se você puder, dê uma olhada que a gente falou lá sobre Zeca. Apareceu para mim a primeira notificação do Arena. Estou também na TV Arena, então deixa o like e se inscreva também na TV Arena, beleza? Bom dia, Jaguaraci. Tudo bem, meu irmão? Muito mais vontade de fazer o sócio prato. O valor dos ingressos é o que mostra que todos virem sócios. Exatamente. Exatamente. Muito mais vantagem você ser sócio, mas aí é um tema para outra live, até porque Fábio Mota falou que até dia 15 a gente vai ter novidade no plano de sócio, tá? Então, ele já confirmou que vai ter plano para mulher, ele falou na live, enfim, já confirmou que vai ter plano para mulher, Vá falou que vai ter plano para quem mora fora do estado e tem mais dois aí. Uma página do Instagram postou que outros dois planos também estavam garantidos. Eu não sei de onde tiraram isso, mas pode estar certo, inclusive. Mas de fato a gente ainda vai ter um plano exclusivo para mulher, um plano exclusivo para quem mora fora e outros dois, tá? E algumas mudanças estruturais, tá? Mas aí eu já estou falando demais. E outra, para mim o preço vai aumentar diante do seu lado, faça seu prata com 60, porque depois, pelo amor de Deus. É, perto do recorde, Samuel, eu me lembro que lá em 2017 a gente chegou a bater 15 mil. Quando o Paulo Carneiro voltou também, a gente bateu 15 mil, 17 mil. Foi algo nessa faixa. Eu acho que a gente não bateu 20, a gente tem que bater 20. Mas eu não me lembro, acho que o recorde é por aí, tá entre 15 e 17 mil. É, Fernando, bom dia, meu irmão. Eu vi sua mensagem e não consegui te responder. Eu vou procurar saber hoje também. É mais uma coisa que eu vou procurar saber, porque sexta já tem outro jogo, né? Não esqueci de você, não. Eu vi sua mensagem, só não consegui te responder. Eu tava tomando uma ontem depois da live. Mas eu vou procurar saber, tá? Eu preciso fazer reconhecimento na catraca, que eu saiba, ainda não, tá? Não, BK, hoje eu volto hoje de tarde para Salvador. Então quem vai estar lá diretamente do estádio Manoel Barradas é Marcelo Góes, tá? Góes vai entrar aqui na live, vai ser tudo resolvido, tudo certo, tudo tranquilo. Eu peço para você que tá chegando agora explicar isso pra galera, que eu não estou no Barradão, mas Góes estará no Barradão. Érico, o que você pode fazer é pegar carona com a galera da sua área, carona solidária. É tranquilo de resolver isso, tá? E agora, se não, não é verdade. Inclusive, mais uma vez eu peço para você e para a galera de modo geral, desconsiderem esses canais de fake news, tá? Se tivesse pré-contrato com o Catatal, eu teria falado. Se tivesse pré-contrato com o Catatal, o Anderson teria falado. Se tivesse pré-contrato com o Catatal, o Bahia Notícias tinha largado. Se tivesse pré-contrato com o Catatal, o Guma tinha largado. Se tivesse pré-contrato com o Catatal, o próprio Fábio Mota tinha falado. Então, assim, desconsidere esses canais de fake news. E considere mais a gente aqui. Não falo que você não considera de agora, senão é isso. Mas em termos de notícias, quando você vê isso daí, se você vê que nem o Canto nem ninguém falou, nem leve em consideração. Tá? Nem o Canto, nem o Dinâmico falou, leve em consideração, não. Exatamente, ACM das favelas, irmão, o seguinte, sobre amanhã, aparentemente o jogo realmente não passa para Salvador. É mais uma coisa que eu preciso confirmar hoje. Eu confesso que eu tava meio de férias, mas agora eu voltei. É, fingindo que você não viu. Então, vamos falar sobre isso daqui. Eu ia fazer um vídeo sobre isso daqui. É, o valor pode realmente chegar a isso. Só que veja o que eu tô falando. Pode chegar. É isso, pode chegar. Tem uma série de questões, tem uma série de fatores, tem muita coisa envolvida. Inclusive a Libra pode não se formar, tem muita coisa. Eu vou fazer um vídeo explicando isso. Não que seja mentira, o valor pode chegar nisso aí de fato, mas tem muita variável, muita questão envolvida, tá? Vou fazer um vídeo só disso. Na pior das hipóteses, sai sexta. Vou trazer tudo detalhado, explicado, certinho, tá? Tudo. Vou falar, galera, calma, respirem a paz, vão na boa. O próprio Arena também, se o Arena também não falou nada, gosta também traz muita informação em primeira mão. É, então, assim, não faço ideia. Estão me perguntando aqui quem é o novo patrocinador, não faço ideia, irmão. Guardaram as sete chaves. Góis vai chegar lá, provavelmente vai ver no backdrop e vai falar, né, no Twitter, algo do tipo. É, não sei do Star Plus. Estão falando, Antônio, que no Star Plus você consegue assistir, tá? Parece que sim. Até 300 milhões dali. É isso, Michel. Bom dia. Mas vejam, até 300 milhões. Eu sei que a galera fica muito emocionada, fica muito empolgada, mas
tem muita variável, tem muita questão que pode acontecer, como pode não acontecer. Então, como eu falei, eu vou trazer aqui um vídeo explicado detalhadamente, de forma bem fria, bem, né, bem tranquila, bem certinha, para que todo mundo entenda essa questão dos valores da Libra, o que é que realmente pode acontecer. Os valores em si podem chegar nesses valores de fato. Eu sempre falei aqui que era uma cota alta. Eu sempre falei aqui que se o Vitória recebesse esse dinheiro, seria obrigação subir pela grana que teria. Agora, fiquem tranquilos, pô, calma. Isso não quer dizer que vai receber, não quer dizer que o dinheiro vai entrar em março, ou em abril, ou em maio. Pode ser, mas calma. Março não está errado. Eu só vou trazer mais detalhes e as variáveis. Vamos dizer assim. Até porque a data pode mudar. Então, respirem a paz, tá? Ainda tem um layout Vitória Corrida no Star Plus, muito melhor que Dazon e Paulistão Play. Ah, então ótimo, BK, excelente. Mas João Vitor ser banco amanhã, nem um pouco, Caio. Nem um pouco. O que pesou foi que ele levou uma semana de treinamento, só vingando fora, porque foi casar. E os trabalhos continuaram, os outros continuaram treinando, como o Dunkler não pode jogar, Camutanga tomou esse espaço. Caio, eu vou lhe garantir, apesar, olha como são as coisas, eu já li quase o livro de Burse todo. Apesar de Burse falar no livro que eles relutaram a mudar para uma linha de 5 dentro de casa, defender no 5-4-1 e atacar no 3-4-3 contra o ABC aqui, porque a gente ia jogar em casa, então esse fator, até a própria comissão sabe que é um fator ruim que a torcida poderia pegar no pé. Ao mesmo tempo, eu não vejo essa comissão, não vejo o Burse, não vejo análise de inteligência deixando de escalar a OB por causa da torcida. Não vejo isso, sendo muito sincero. Até porque, gente, me perdoem a sinceridade. Tem uma parte da torcida que gosta de jogador ruim e não gosta de jogador bom. Então imagine se o cara, se você que é profissional da sua área, tá lá no dia a dia, vai sempre dar ouvido à torcida ou vai barrar alguém por causa da torcida. Pra chegar a ser barrado pela torcida, porque tá acontecendo um problema muito grande. Eu não vejo isso acontecendo, tá? Eu não vejo isso acontecendo. Então, acho que o que pesou contra João Vitor foi o fato dele ter ficado fora porque foi casar. Só isso. Mas fez aqui também, Felipe. Atacou no 3-4-3 aqui também. Léo Gomes baixava pra fazer a saída de 3. Paulo que comentou esse jogo, inclusive. Com certeza absoluta. Deixa eu ver aqui. Não estou nem um pouco contado com a questão da Libra. Pé no chão e foco no acesso, independente do que aconteça. Tá certo. Nenhuma novidade. Eu vi que a Live Mode saiu, né? Nordeste FC não vai rolar mais. Mas ainda nenhuma novidade. Não tem novidade sobre isso. Não tem novidade sobre a questão da... Não tem novidade sobre a questão da cota de TV da Série B. Também nenhuma novidade. Só queria Maria. O resto não faço questão. É por aí. E se a gente pode pegar isso, imagina os demais, é um bom ponto, mas eu vou trazer os detalhes, vou gravar um vídeo, deixa eu voltar para casa, me ambientar novamente, ter o jogo de amanhã, e aí eu gravo tudo detalhado certinho, acho que para sexta-feira eu consigo gravar esse vídeo, tá? Para hoje fica mais complicado, que eu tenho que voltar para Salvador. Essa que acaba fala bomba, anuncia muita fake news, é um absurdo, são notícias impossíveis de acontecer, eles fazem para ganhar visualizações. E sabe o que é o pior, Eslon? Eslon, me perdoa, não sei se é Eslon ou se é Eslon. Eles ganham, tem vídeo de 7 mil, 8 mil, 10 mil, 15 mil. Faz parte. Eu faço a retrospectiva que me custou de 2 da tarde até 9 da noite do dia 31 de janeiro. Não tô reclamando de vocês, vocês sempre ajudam, mas a retrospectiva tem 3 mil. Se eu faço uma fake news falando que o Vitória tava trazendo o jogo, eu tenho 15 mil. Eu vou largar o canto aqui, vou fazer só canal de fake news agora. Deixa eu ver aqui. Aqui não quer subir. Mas, Emily, não existe isso, velho. Sabe por que não existe isso? Não existe você se estruturar na Série B. Isso é uma utopia. Você não é a única pessoa que fala isso, não. Eu já vi muita gente falando isso. Mas isso é uma utopia. Você precisa de dinheiro para se estruturar. Você precisa sair da cota de TV, de sei lá. Digamos que exista um stream que, por um milagre, pague 20 milhões na Série B esse ano pro Vitória. O que é um absurdo, tá? Mas vamos lá. Vamos considerar um cenário absurdamente otimista. Vamos colocar esses 20 milhões, irmão. Irmã, no caso, Emily. Se a gente sobe, a gente vai para 80, 90. Então, assim, não existe isso de se estruturar para subir. É impossível você se estruturar na Série B sem cláusula paraquedas. Quando a gente caía na Série B 2015, 2012, 2011, a gente tinha a mesma cota de TV da Série A. Não existe mais isso. Então, não tem como você se estruturar dessa forma. Sacou? Não existe. Simplesmente não existe. Simplesmente não existe.
tá? Eu caí nesse conto de Paulo Carneiro de se estruturar na Série B. Pois é. Murilo, a ESPN vai passar para todo o Brasil, menos para Salvador, a não ser que você more fora, aí você vai poder assistir. Os jogos do Vitória na Série B vai passar no Premier Sport TV agora que está na Série B. Pedro, provavelmente sim, mas não sabemos ainda como é a questão da cota de TV, tá? Do mesmo jeito que se estruturar na Série C, caso a gente não subisse, não daria certo, exatamente. Luciano, aqui eu já acho achismo demais. Mesmo com o dinheiro da Libra e pagando dívida, a Vitória não entra na Série A para ser competitivo sem uma SAF. A gente não sabe de fato qual a parcela da Libra que o Vitória vai receber, se vai receber, quanto vai receber e quando vai receber. 2. Se vai pagar a dívida, se vai ser metade para pagar a dívida, metade para investir. 3. Se os times com SAF serão competitivos, serão satélites, se vão ter objetivo de mercado, se vão ter objetivo competitivo. Tem muita variável aqui, pô. Não dá para cravar isso, não, pô. Arthur, tem ponto físico. Na verdade, ponto físico pode ser na livraria do Salvador Shopping, do Salvador Shopping ainda, na leitura. Mas você pode comprar online um livro, e aí você pode retirar no Barradão hoje ou amanhã. Você pode colocar para retirar no Barradão. Inclusive, se você for pro Barradão, você pode comprar online agora e retirar lá. E quem mora fora pode receber o livro pelos Correios, tá? Com a ADM que vai sendo feita, exatamente. CVT não vai passar. SAF não é salvação. Parcial de ingresso, não sei ainda. Star Plus vai passar para Salvador. Todos os jogos que passam na ESPN passam no Star Plus. Massa, massa. Agora veja, ser competitivo hoje na Série A para quem é do Nordeste só por meio da SAF. Eu pergunto, vocês. Já tiveram algum exemplo disso? Já começou? É isso que eu falo. Às vezes a galera tira conclusões de coisas que nem aconteceram ainda. Vocês sabem se a Sardinha vai ser competitiva? Pode ser, de fato. O Grupo City tem investimento realmente bom. Mas e se não for? Fortaleza, sabe? E aí? Mas nessa não. Vocês gostam de cravar umas coisas que não fazem sentido, entendeu? Às vezes é, às vezes não é. Vocês não têm nenhum exemplo ainda de SAF competitiva. Quando acabar o ano, a gente pode falar: pô, a Sardinha fez uma equipe competitiva, subiu de patamar, foi pra Sul-Americana, não brigou pra não cair. Beleza. Mas calma, pô. Léo, meu querido, bom dia. Feliz 2023. Obrigado, Juliano, pra você também, tá? Sobre jogadores que não estão no bid, você acha que eles jogarão no próximo jogo da pré-Copa do Nordeste? Não, não jogarão. Quem não está no bid só pode jogar no Campeonato Baiano, tá, Luciano? Juliana, desculpa, perdoe, Juliana. Porque a janela só abre dia 10. Inclusive, eu fiz um vídeo aqui. O Vitória tentou. Porque assim, vamos lá. A janela fecha dia 31 e abre dia 10. Até 31 de dezembro de 2022, no registro, Vitória era Série C, certo? O que é que o Vitória tentou fazer? O Vitória tentou ampliar essa janela para conseguir inscrever os atletas. Porém, a partir de 1º de janeiro de 2023, o Vitória, no registro, é Série B. Então, o Vitória não tem como aumentar. Porque a Série B só abre dia 10. E se aí você abrisse a janela para o Vitória na Série B, ia abrir para mais clubes, inclusive mais clubes tentaram. Eu posso falar aqui, CRB e CSA também entraram com esse pedido, já falei isso no vídeo. Mas o Vitória não conseguiu. Então, não, mesmo que a gente passe na pré-Copa do Nordeste no domingo, eles ainda não podem jogar porque a janela só abre dia 10. E aí, dia 12 no Campeonato Baiano contra o Bahia de Feira, se o Vitória correr muito, eu acho que consegue ter Léo Gamalho, consegue ter Dunkley, etc, etc. Para dia 15, eu já acho que é domingo contra o Itabuna no Barradão. Aí eu já acho que a gente consegue ter todos os reforços, todo mundo regularizado. Porque dia 10 é uma terça. E aí teria quarta, quinta e sexta. Então eu acho que dá para dia 15. Mas para pré não pode ainda por causa disso, porque a janela só abre dia 10. Tá? O Vitória tentou resolver, mas não tem como. Infelizmente. Né, só vamos jogar depois de 2 anos permanecendo na Série A, que eu vou cobrar alguma coisa a mais, é verdade. Dinheiro é dinheiro, competência é competência. Pode entrar um bi que não temos garantia de nada. Perfeito. Lucimário mandou atenção sobre o jogo do Vitória e Curdino. Transmissão será passada. ESPN Star mais ESPN 4. Valeu, Lucimário. Tamo junto. Aí, Lucimário, se você puder, responda Antério aqui. Lauro de Freitas não é Salvador, né? Lauro de Freitas não é Salvador. Lucimário tá falando que o jogo vai passar para o Brasil todo. Vamos ver aqui. Não vai fechar o sinal para Salvador, não? Fechar. O sinal para Salvador, não? Confirme aí. Você manda os seus contatos. Aí já fala aqui ao vivo na live. Até agora ninguém me respondeu. O André falou comigo no WhatsApp. Gente, sobre o. Eu não posso ouvir o áudio aqui do Lucimário, mas eu vou confiar. Gente, com relação ao. Sou mais Vitória, realmente o atendimento não tá bom. Paula, um beijo, bom dia. Quando a Vitória ficou em quinto era a SAF, pois é, não era.
É, deixa eu ver aqui. Não sei por que tanta vontade dessa de ter SAF. Ah, Ângelo, no Brasil é assim. Sempre que surge a novidade é a solução para tudo. É normal. Eu estou mudando o time na intenção de ser, mas tudo no plano teórico. Exato. Fortaleza, eu valorizo muito. Olha o Botafogo. Tem meu capital. Concordo. Número de sócios. Concordo. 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 Foi terrível, mas ainda é um bom exemplo. Concordo. Welder, me perdoe, irmão, mas isso aqui é muito longe da realidade do que você tá falando, tá? Fortaleza no primeiro ano brigou pela Libertadores, ficou a 2 pontos. No ano seguinte, o Fortaleza brigou para não cair quando o Rogério Ceni sai. Não, desculpa. Aí o Fortaleza brigou para não cair. Aí na última temporada foi na penúltima temporada foi para Libertadores. Nessa temporada foi para Libertadores, ou seja, em 2 anos foram, em 4 anos eles brigaram pela Libertadores em uma, brigaram para não cair em uma de fato, e foram para Libertadores em outras duas, ganharam Copa do Nordeste, ganharam estadual, chegaram em semifinal de Copa do Brasil. Pô, irmão, desculpa, mas tá muito longe do nosso bom momento em 2013, tá? Só para deixar claro aqui. Deixa eu voltar aqui. Cadê Góis? Está por onde? Paula, você que está assistindo, você sabe de por onde Góis já tá? O time, para ficar bem, tem que ter uma boa DM, a torcida que se associa e a condição de bancar um time competitivo. O resto vem com patrocínio e cotas. Pois é. Olha, o Bragantino não deu em nada. Roberto, pois é, bom dia. Mas o Bragantino é outro modelo completamente diferente, tá? O Bragantino é um modelo absolutamente diferente da todas as outras SAFs do Brasil. Bom dia, Léo. Começa a trabalhar no tempo. Como sabe dizer dos próximos transfer bans? É isso. A gente tem acho que 15 milhões na CNRD, né, Jesse? Obrigado pela mensagem. Tem uns 15 milhões na CNRD, bicho. Então vai chegar a qualquer momento mais aí. A realidade é essa. Não sei de quem. Fábio até citou: Cleiton Xavier, Mancini, Carpegiani. Vai chegar, velho. A realidade é essa. Vai chegar, tá ligado? Não tem muito o que fazer, não. Cadê Góis, bicho? Deixa eu ver aqui. Vive IPTV. A base da energia negativa. Então vai contratar extremo. Bruno, nesse primeiro momento, tudo indica que não, tá? Jogo exterior tem Amazon, Canal Plus, mas não passam jogos do Brasil. Ah, você tá no exterior? O Star Plus passa, Ângelo, para você via streaming, jogo do Vitória quinta. O Star Plus passa. Fábio Mota falou que foi pedido dos clubes a não transmissão na praça dos jogos. Porém, a decisão é da ESPN. Entendi, Luna. Obrigado, tá? Que não passa para Salvador. Então já era. Não importa se era G4 ou G8, pô. Isso é irrelevante. Os caras conseguiram a vaga. Ponto. Me desculpem. Essas desculpas, às vezes, que a gente dá, me incomodam um pouco. Irmão, a gente não pode tirar o mérito dos outros, não. Se eram quatro, a gente ficou em quinto, a gente não conseguiu, porra. Paciência, era a regra da época. Se eram oito, os caras ficaram em oitavo e foram, paciência. É a regra da época. Os caras conseguiram, a gente não, pô. Sacou? Não existe isso. Não importa se é G8, G10, G15, G38. A gente tem que conseguir, pô. Informe do grupo do Arena. Góis já tá na Mário Sérgio. Pronto, excelente. Tá na coletiva do Barradão. Obrigado, Paulo. Beleza, Paulo. Obrigado. Ele tá na Mário Sérgio já. Daqui a pouco o Góis vai chegar, vai organizar as coisas. Góis tá chegando já. A Mário Sérgio. Pede para Rock esperar. KKKKK. Pronto. Feliz ano novo, Gabriel. Obrigado, velho. Uma dúvida: como está a performance de Trellis? Rapaz, Trellis, do que a gente viu, Trellis fez gol em todos os amistosos, não foi, não, galera? Né? Trellis, acho que Trellis fez gol nos três amistosos. Já falei aqui que eu acho que a galera subestima demais Trellis. Entendo a galera se empolgar com o Léo Gamalho. Afinal de contas, Léo Gamalho em 3 anos tem uma quantidade absurda de gols nos últimos 3, 4 anos. Ele realmente pode ser titular, de fato pode ser, mas eu acho que a galera subestima demais Trellis. Trellis é um cara que é decisivo pra caramba com a camisa do Vitória. Ah, Léo, mas Trellis joga com a camisa do Vitória. Sim, irmão. E o que é que me importa? O que é que me interessa? Que ele joga no Vitória ou que ele joga no Fluminense? Tá ligado? E aquele resolve. Em relação à CMV, é urgente que esses caras resolvam a questão do atendimento. Por muito pouco, eu não cancelei, você me falou. Não cancelei meu Sumar Vitória essa semana em função do péssimo atendimento. Tem muita gente reclamando do atendimento, é uma questão estrutural. Realmente precisa melhorar. Luiz, um abraço, meu irmão. O maior problema de não sermos SAF é que gestores como Alex Portela e Fábio Mota não estarão aí para sempre. Já conhecemos o risco de maus gestores assumirem sem expertise no futebol.
Concordo, Luiz. Concordo. Só que tudo tem um ônus e um bônus. Ao mesmo tempo, a gente pode pegar uma SAF cuja gestão seja ruim. Porque não é porque tem dinheiro que a gestão vai ser boa. Você sabe disso. Eu sei que você sabe disso. Concordo com o que você está falando. Só sempre trago o outro lado da moeda, né? É importante trazer o outro lado. Mas eu concordo com você. Deixa eu ver aqui. Não, Roberto, não é verdade. Eu tô achando que esse elenco não aguenta três competições jogando quarta e domingo. As competições seriam Baiano, Copa do Nordeste, a Main Série e Copa do Brasil. Também acho. Aleph, vamos lá. O Vitória é Penta, porém já foi reconhecido como Penta, porém foi hoje é reconhecido como Tetra. Por quê? Campeonato de 76, de acordo com o entendimento atual, que eu discordo não só do Vitória, mas eu vou explicar, era um campeonato que não entra como reconhecido pela CBF. Algumas equipes, Ceará, Sardinha, acho que o próprio Náutico, se eu não me engano, elas alegam que existiam torneios regionais. Porém, no meu modo de ver, nessa época, isso, o que eu vou falar agora é um fato, depois é a minha visão. Nessa época, os torneios regionais eram classificatórios. Então você jogava um Norte-Nordeste classificatório para a Taça Brasil. Não era uma competição onde você vencia, onde tinha troféu, onde era campeão. Não, era um zonal. Não era uma Copa do Nordeste com final e título. Então, assim, para mim, no meu modo de ver, independente do Vitória, que inclusive hoje a gente até tá tudo bem, mas eu acho muito diferente você considerar um zonal classificatório com o mesmo peso de um título de Copa do Nordeste. Eu acho diferente, mas cabe discussão aí. Claro que a torcida da Sardinha vai falar que tem que considerar tudo igual. Lógico que eles querem isso, óbvio. Mas, enfim. Faz parte. Vamos lá. Só em janeiro são 7 jogos. Se esse jogador tá lesionado é grande, é verdade. Outros. Contra o torneio Norte-Nordeste que foi usado pela CBD entre 68 e 70. Perfeito, que é zonal, né? Na verdade, não lembro se esse era o zonal, mas teve uma boa parte aí do zonal. Não sei, Pedro, acho que não. Dencla não vai estrear, não. É melhor ainda que ele joga bem no Vitória. Exatamente. tem sardinha no chat? Não vi, não, mas tem a galera pra moderar aí. Já deve ter feito alguma coisa. Eu não vi, realmente. Só não fez gol no amistoso contra o Sub-20, mas nos outros fez. Obrigado, Jesse. Três no Vitória é outra parada, graças a Deus. Pois é. Então, assim, tá tendo a pré-temporada que não teve ano passado, é verdade. Não, não, Edvaldo. Não tá treinando com o profissional. Inclusive, ele tava na copinha ontem. Ah, não, Davi Barbosa. Não, não tá treinando com os profissionais, não. Tá com Pedro que tá na copinha. Acho que Davi é reserva de Pedro. Eu até mandei no grupo do canto ontem a escalação. Quem puder me ajude. Nunes vai fazer falta esse ano? Pra mim vai. Pô, um cara que volta mais cedo pra treinar. Um cara que tem a disposição que ele tem. Eu tenho algumas cornetas com relação a alguns pontos dele, mas ele é um bom jogador que tem potencial para evoluir ainda. Até porque ajudou a gente na Série C e acho que poderia evoluir e ajudar mais na Série B. Mas um cara que tem a dedicação que ele tem, um cara que é aparentemente de grupo como ele é, um cara que é gente boa, cabeça boa, focado. Claro que um cara desse faz falta, pô. Faz falta. Ariel, eu fiz um vídeo aqui semana retrasada sobre os camarotes, pô. Sim, tá muito bem. Porque eu sou suspeito, eu gosto de Robert. Mas tá muito bem. Ela ainda tá no Brasil. Ah, entendi, Felipe, entendi. Pois é, eu também acho, Vini. Pois é. Titular Gamalho ou Trellis? Não sei, Ezequiel. Depende do que Bursi vai querer. Depende de como seja o modelo do jogo, o sistema de Bursi. Depende de como vai ser no dia a dia. Eu acho que a tendência pelo currículo é que Gamalho seja titular. Mas futebol é uma loucura, então nunca se sabe. Não. No primeiro momento, Ângelo, para primeiro semestre, não. Para Série B, talvez. Porque para o lugar de Dionísio, hoje tem Eduardo, Rodrigo Andrade e Blanco. Claro, você tem duas incógnitas aí. Você tem Blanco e tem Rodrigo Andrade, de fato. Concordo com vocês. Mas são três opções. Né? Fora a GG que pode jogar por ali. Tá treinando com o profissional? Não sabia não, Edvaldo. Vou até dar uma olhada. Eu pensei. Ah, não, porque Cabral foi emprestado, né? Então Davi subiu, é isso mesmo. Deixa eu ver aqui. Dionísio foi o destaque do time campeão mãe no ano passado. Vai fazer falta no período que vai fazer falta. Kleber, pra quem tá chegando agora, galera, mais uma vez, Góes está já chegando no Barradão. Já para começar a coletiva. Ele, ó, Luiz Simário me mandou alguma coisa aqui, ó, rapidinho, tá? Eu não posso divulgar. Ok. Copa do Nordeste. Ok. Ok. Tá. Sim, Lucimário, isso aqui que você me mandou significa o quê? Que vai passar para Salvador toda, é isso?
Me explique aí. É, voltando, nesta coletiva aqui que vai começar daqui a pouco, porque o Góes está chegando no Barradão para arrumar as coisas, a gente vai ter Fábio Mota anunciando um patrocinador novo. Ele vai também falar sobre um patrocinador que renovou. Ele vai falar também sobre a chegada de Zeca. Ele vai confirmar a chegada de Zeca, tá? E depois disso, o Bursi vai fazer a coletiva pós-jogo, pré-jogo, logo depois de Fábio Mota. O Góes já está chegando ali para organizar tudo. E aí ele tá... Até o momento está se confirmando. Pronto, até 4 da tarde, de acordo com o Simário, nós saberemos se a SPN vai passar para o Brasil todo ou só para Salvador. Vai passar para o Brasil todo ou se não vai passar para Salvador, 4 da tarde. Enquanto isso, você que está no canto também, deixa o like na TV Arena, se inscreva lá na TV Arena, compartilhe. Não precisa sair do YouTube do canto, não. É só abrir outra aba e clicar na TV Arena e compartilhar que eu tô por lá também, tá? É, Pedro, não quer dizer nada isso daqui. Não, não existe isso. A galera fala, tem que jogar no 4-4-2, tem que jogar no 4-3-3, tem que jogar no 4-2-3-1, tá jogando no 3-4-3, gente. Não sei. O Vitória nem entrou em campo ainda, pô. Não sei. Não faço ideia. Confio na comissão que tá lá vendo todo dia, mais do que eu, inclusive. Tá? Então, se eu disser como eu quero que o Vitória jogue, eu tô mentindo, porque eu não sei. É um exemplo de boa gestão. Eu não gosto de Petralha. Eu não gosto, vamos lá. Eu não gosto... da forma de gerir de Petralha. Mas não é porque eu não gosto da forma de gerir de Petralha que eu tenho que achar ele incompetente. São coisas diferentes. Eu acho que a gente, de um modo geral, a nossa sociedade, de um modo geral, tem muita, muita dificuldade de separar as coisas. Eu, Leonardo, não gosto do modelo de gestão de Petralha. É um modelo de gestão que eu não gostaria no Vitória. Para mim... existem outras formas de se gerir um clube onde você também consegue alcançar resultados, aí eu vou pro Fortaleza, tá? Agora, isso não significa que Petralha seja incompetente, que Petralha não saiba o que faz, que Petralha não entenda de bola, não é isso. Eu não gosto da forma de gerir dele. Eu quero ganhar, quero ser campeão. Tá, eu tô falando um debate até mais aprofundado. Eu não gosto da forma dele de gerir, mas é inegável que Petralha é competente. Os títulos, o tempo dele e tudo mais, tudo isso fala por ele, tá? Ele é competente. Agora, fosse para escolher um modelo de gestão que lá chega assim, gente, escolha um modelo de gestão, você tem aqui um modelo de gestão, o que você escolher vai dar certo. Eu não escolho o modelo de Petralha, não. Eu vou para o modelo de Marcelo Paz, eu vou para um lado mais desse aqui. Mas ele é competente, isso é um fato, tá ligado? Não posso dizer que o cara é incompetente, porque é a última coisa que ele é incompetente. Pensei um Petralha fracassado, porra, essa, velho. Edilson, vou fazer um vídeo explicando isso, tá? Eu até falei no começo da live, se você puder, até quando acabar, dê uma olhada que eu falei logo no começo. Mas eu vou fazer um vídeo explicando detalhadamente isso. Tem um vídeo, a data pra nova atualização do CMV. Fábio Mota falou na live quando, se eu quero até dia 15, dia 30, enfim, por aí. Mais ou menos por aí. Porque no CAP eles estão sem massa há muito tempo. Tiveram subsídios para o novo estádio. Sabe, Ângelo, então, eu, Leonardo, não gosto desses reducionismos, assim. Só deu certo porque tem associação em massa. Eu discordo. Associação em massa é um ponto importante. Mas quantos e quantos clubes têm associação em massa e não conseguem fazer o que o CAP faz com menos dinheiro do que os outros? Então, assim... eu não gosto desse reducionismo de só tá dando certo porque teve associação em massa e porque teve subsídio. Isso ajudou. Claro que ajudou. Mas aí você tá também tirando a competência do cara e eu tô falando isso de um cara que eu não gosto. Mas é competente. Se teve fatores externos que ajudaram, tudo bem. Mas ele foi competente para pegar esses fatores externos e potencializar para fazer o CAP forte. Entende? Então, eu não discordo. Isso realmente ajudou. Mas é um cara que ajuda, pô. É um cara que é competente. E eu não gosto, repito, eu não gosto dele. Faz parte, é a vida. Boa. Igual chegou. Eu tô ao vivo, vamos testar. Só você organizar aí o tripé e o áudio com o cabo e me falar. O link é o mesmo. Igual chegou no Barradão já. Deixa eu mandar pra ele aqui o link, porque ele testa o áudio. Testando o áudio, o Góes já entra direto do estádio Manuel Barradas. Vamos lá. Vamos voltar aqui. Petralha só apertou o eixo porque ele queria fazer parte do eixo, não porque ele é bonzinho. Ele não é bonzinho, isso é verdade, isso eu concordo. Emily, falando sobre isso antes de Góes entrar na live,
A caixa de som do clube parece que não tá pegando. Porra. Inacreditável. Mas vamos lá, vamos testar. Vamos lá. É, deixa eu voltar aqui. Ok, ok. Caixa de som não... Ah, eu coloquei na mesa o microfone. Pronto, beleza, vamos lá. É, Emily, então, hoje... É, nessa conta não fecha. Hoje, tá? Eu sou da época, eu acredito com a galera que tá assistindo aqui, mais antiga, de sócio. Não parece, mas vou fazer 28 anos esse ano, então eu sou mais velho, bem mais velho do que eu pareço ser. É, eu já ganhei camisa do Sou Mais Vitória. Em outra realidade de mundo. Hoje, a gente não tem como ganhar porque essa conta não fecha, porque o próprio plano em si já não fecha a conta. Imagine, você paga no ano, vamos lá, 60 vezes 12, né? Vamos lá, 60 vezes 12. 60 vezes 12. 700 e... Bora. Hoje a camisa é, vamos botar aí, 199, tá? Então, 720 menos 199. Aí você tem R$521. Aí você tem os custos. Aí você, vamos tirar aí R$150 de custo. Vamos arredondar para R$400. Quando você pega esse 400 e divide por 12, é como se você estivesse pagando R$33 por mês. Então você perde 50% do valor, praticamente. Então hoje não tem como, tá? Amanhã, gente, jogo, eu estarei no Barradão. Esqueçam não ir pro Barradão. Eu não fui pro Barradão hoje, porque eu tô viajando e gosto de fazer de lá. Mas eu, jogo é jogo. Jogo é jogo. Jogo é jogo, sacou? Jogo é jogo. Ganha camisa 2008, acho que só teve isso 2007 e 2010. Eu acho que 2009 também, viu, Alan? Aquela da Champions, eu acho que 2009 também. A gente tinha camisa exclusiva de sócio, de fato. Mas é, nada muito além disso. Góis vai entrar daqui a pouco na live, tá? É, o Jobert não pode ir para a Copa São Paulo. Vai continuar com os profissionais ou voltar para o Sub-20? Lídio, bom dia. Isso depende do desempenho dele, tá? Ele tá bem. Se a comissão entender que ele vai ficar por lá, ele fica por lá. O Anderson... Para mim, o Anderson hoje é do profissional. Não lembro, não vi se o Anderson viajou para a Copinha. Mas ele hoje é do profissional e o Marco Douglas tá machucado, tá? Amanhã é Guilherme, Ozzy. Se soubesse que você tava no Barradão, a gente até arrumava uma forma, mas enfim. Amanhã é meu aniversário, quem me vem paga cerveja. É hoje ou amanhã, Donato? É hoje ou amanhã? Dia 15 contra o Itabu na Lota. Léo, Leonardo, não vá longe não, tem que lotar dia 8. Ganhando pra pegar Jacuípense ou Altos, tem que lotar dia 8. Pô. 50% numa camisa por ano, acho que 50% é muito alto. Tá? O Anderson não viajou, então o Anderson continua com o grupo. Obrigado, Caio. É, gosto de estar aqui já, mas está pedindo para esperar. Beleza, negão, tranquilo. Quem vai ser apresentado hoje, então? Hoje o Fábio Mota vai anunciar o um novo patrocinador. Fábio Mota vai anunciar que também ele renovou com o novo patrocinador, vai falar sobre a chegada de Zeca e depois disso o Bursi vai dar uma coletiva pré-jogo, beleza? Góis já está no Barradão, está arrumando as coisas para a coletiva, beleza, galera? Em 2008, com a camisa toda preta de algodão, com o logo antigo da CMV na frente. Eu tenho essa camisa. 2008 foi essa preta. 2009 eu não me lembro. Eu sei que 2011 foi uma branca. 2012 foi aquela de jogo preta, linda. 2013 eu não lembro, mas nem sempre teve camisa de sócio. Vai ser que horas, o quê? O jogo ou a coletiva? Agora já tá no Barradão arrumando a coletiva. Não vou mandar pergunta, não. Deixa a Góis fazer, eu confio em Góis. Ah, sim, esse é aniversário. Parabéns, Donato. Tamo junto. Daqui a pouco eu falo com você no WhatsApp certinho. É, vai mandar o patrocinador será secundário ou macho? Não faço ideia. Não deram informação nenhuma. Vou ler exatamente o que a Ascom mandou aqui para vocês. Bom dia. Pessoal, boa tarde. Isso ontem. Amanhã, quarta-feira, dia 4, programamos duas entrevistas. 10 horas, presidente Fábio Mota anunciando o novo patrocínio, a renovação de um e a contratação de Zeca. 2, 10h30, pré-jogo com o técnico João Bursi falando sobre a estreia na temporada. Entrevistas presenciais. Abraços e até amanhã. É o que a Ascom mandou aqui, tá? É, vamos voltar. Ó, Góis tá arrumando lá tudo certinho. Vai ficar massa, velho. É, deixa eu ver aqui. Amanhã 6K e domingo 18. Acho que é isso. Eu também acho, Alan, que vai ser nessa faixa aí, tá? Concordo que tem que ter cadeira e cobertura. Concordo. Quando o canto vai gerar um baba, já gerou. Mas eu sou péssimo pra organizar evento. Eu deixo na mão da galera. Só que depende da situação de desafio que pode substituí-lo. É verdade. Empate vai pros pênaltis, tá? Empatou é pênalti. Góis... É, fale, tá? Ó, o Góis mandou mensagem aqui, ó. Áudio ligado. Vamos lá. Vou botar você na tela. Vou te botar na tela. Vamos lá.
Estamos diretamente do Barradão com o áudio ligado aí, aparentemente tudo ok. Deixa eu botar aqui na tela cheia. Estão me ouvindo mesmo com esse áudio, né? Pronto, gostava do Barradão. Não me menciono. Ah, tá bom, tudo bem. A coletiva daqui a pouco vai chegar, tá? Então vamos deixar aqui assim, ó. Porque quando a coletiva começar, aí a gente já. Quando os caras entrarem na sala. Quando entrarem na sala. É, vamos ver aqui. Estão ouvindo o som ambiente, galera? Vocês estão ouvindo o som ambiente? Qual é a sardinha que tá comentando aqui, gente? Sardinha. Ah, tá. Sardinha. Meu Deus, 10 da manhã os caras não tem o que fazer, não, pô. Obrigado, já, gente. Guilherme, para de flodar. Sempre que alguém flodar, vai tomar time out. Para de ficar mandando a minha mensagem 50 vezes, porque me atrapalha. Eu não consigo conversar com o chat, pô. Me atrapalhou. Aí chega a sardinha enchendo o saco e a gente flodando. Pronto, perdi o chat. Eu não sei mais onde eu parei. Ai, ai. Tô ouvindo somente. Dá pra ouvir, dá pra ouvir. É, tem que entrar primeiro no geral para depois acessar? Não. O estacionamento é exclusivo. Você passa pelo geral e entra como se fosse para o estacionamento. Pronto. Se é viável, dá desconto para cadeira para quem é prata. Sou prata, mas geralmente compro cadeira quando minha filha e outras crianças vão comigo. Pode ser o caso de muita gente. Flávio, você não é o primeiro que fala sobre isso, tá? Você não é o primeiro que fala sobre isso. E eu acho uma boa ideia, inclusive. Acho uma boa ideia. Tudo ok. Rapidinho, fale, quer falar? Rapidinho. O que você acha da SAF do Vitória? Betinho, é um assunto muito complexo para responder em uma live assim. Tem que ter um debate muito claramente sobre isso. Não, galera, vocês estão me ouvindo, mas tem que saber se o áudio de lá da coletiva, se vocês estão ouvindo. Deixa eu tirar aqui, pronto. Eu não tenho como testar, não tem como. Se não rolar também. Tá muito baixo. Não, mas tá baixo, gente, porque o. Vai. Ó. Porque capta do microfone da coletiva, não capta o ambientezão geral, não, entendeu? Deixa eu perguntar aqui. Não entendi não, mas tudo bem. O microfone tá na mesa. Ah, tá. O microfone tá na mesa. Ah, entendi. Beleza, entendi. Vamos só esperar aqui. Áudio da coletiva tá baixo. Pronto, o Góis me mandou aqui a foto. Deixa eu entender como é que tá. Entendi. Entendi. O microfone vai ser de lá direto, entendi. Rapidinho. Precisa testar. Flávio, vou lá, a galera te ama. Estão pedindo você já. Pronto. Deixa eu ver se o Góis consegue testar. O microfone vai estar na frente de quem estiver falando. É, o microfone é esse aqui do lado da TV Jair, ó. Oh, foi mal, é o costume. Do lado do microfone da TV Bahia aqui, ó. Do lado da Beth ali. Agora eu tô procurando, sabe o quê? Eu tô procurando o novo patrocinador no Backdrop. Cartão de todos, Bet Nacional, Volt, Acel, acho que não atualizou ainda o Backdrop, né? Acho que não atualizou o Backdrop ainda. Acho que é isso. Não atualizou ainda, né? Acho que não atualizou ainda. É. Bora, Vitória. Deixa eu voltar aqui pro. A galera tá pedindo. Deixa agora testar no mic. Sente ali, fale. Aí, Góis vai testar aí já, ó. Opa, eu vi. Eu não consegui ver o patrocinador ali. Não consegui ver, uma pena. Eu queria ter visto, não consegui ver.
É patrocinado. Não sei, Zaguinho, mas ninguém faz ideia. Qual marca do lado da SBS? Vamos voltar aqui. É, vamos voltar. Aí os caras colocando aí também, tá vendo? Layout solo. Colocaram um gravador, tá vendo? Aí igual vai falar, ó. Alô, Léo, alô, Léo. Isso é um teste de áudio. 2, 3, 4, Tá 5, ótimo. 6, 7, 8, 9, 10. E aí? Pronto, pronto, pronto. Valeu. Boa coletiva a todos. Já já vai começar. Excelente, né, galera? Ah, tá baixo. Tá, mas aí, paciência. Pronto. Excelente. Quem é o patrocinador, rapaz? Quem é o patrocinador? Vamos ver aqui quem é o patrocinador. Vamos voltar. Celo tá bonito. Marcelo é um cara bonito, pô. Um pouco baixo, mas dá pra ouvir. É por causa do volume do próprio microfone, né? Não tem como aumentar, galera. Não é um. O microfone não tem um volume, sacou? Deixa eu ver aqui. Tá, a base sempre muito. É bom em muitos campeonatos, mas sempre perde na copinha. É o segundo ano, né? Que a gente tá. Tá no fundo vermelho, não? Eu acho que não. Vamos voltar. Ô, Roquinho. Alô, alô, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, um, Excelente. dois, Excelente. um, dois. Então ele tá. Quem é o patrocinador? Deixa eu perguntar para Góis aqui. Góis, quem é o patrocinador? Não tá no backdrop, não, né? Sherlock Holmes aqui. Não vi, não. Não vi mesmo. Opa. Opa, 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 calma. Pô, não vi, velho. Edilson virou membro, obrigado, meu irmão. Tamo junto, valeu. Baianão Móveis. Baianão Móveis. Góes já largou aqui. Baianão Móveis. Vamos procurar aqui. Baianão Móveis. Loja U Baianão, Baianão, Banco Pan, Baianão do Gueto. Baianão Móveis. É isso mesmo. Dá um ganho. Não tem como não, Lucas. Eu não tô no Barradão, não. Quem tá no Barradão é Góes. Fábio Mota largou o quê, rapaz? Pelo amor de Deus. Baianão Móveis, exatamente. Góes já largou aqui no WhatsApp. Pera aí, rapidinho. Ai, ai. Um armário batido agachado pra cada sócio, logo preto e branco, né? Não sei. Baianão Móveis, vamos ver aqui. Sem relevância. Rapaz, eu discordo, tá? Porque na nossa situação, qualquer problema é problema. Foi Fábio Mota, não, gente. Não foi Fábio que falou, não. Vocês estão ouvindo errado. Não foi Fábio que falou. Vá por mim, eu conheço a voz. Não foi Fábio que falou. Vão por mim. Com certeza não foi, mas enfim. Vindo, deixa eu ver aqui, qualquer dinheiro é bem-vindo. Pois é, nenhum saiu, Bairrota. É mais um que entra, na verdade. Manoves é estourada, pois é. Deixa eu voltar aqui. Curte a live, galera. Deixa o like, tá? Se inscreva, compartilhe. Fábio mostrou o short, exato, mas não foi ele que falou, não. Vou por mim. Porque esse cara tem dinheiro, não tá no gibi. Pois é, estamos aqui aguardando a coletiva, né? Aguardando a coletiva. Dinheiro é bem-vindo. Baianão Móveis, vamos botar aqui no Twitter. Tira a foto. Tira a foto do short. Me manda. Não tá na live, não. Pronto. Tem espaço na camisa? Rapaz, sempre pode existir espaço na camisa, né? Railan ou Zeca? Não sei, Kaique. A gente falou sobre isso na live da montagem do elenco. Dê uma olhada. Curte a live. Obrigado, Valan. Isso mesmo, é bom lembrar. Curta a live também. Até porque gosta lá direto do estádio Manuel Barradas, o Barradão. Alarco, não, Alarco saiu há muito tempo, Fernando. Muito tempo. A Caixa vai mudar a postura de patrocinar os clubes? Pode ser uma possibilidade. É uma possibilidade.
Tem espaço. Pensei que lá Fly Emirates só foi esses caras, velho. Alguém virou membro? Quem foi? Edilson, obrigado, meu irmão. Tamo junto. Agora travou aqui, ó. Góis. Travou. Tela preta. Vou falar com o Góis aqui. Pra todos, pra TV Vitória, pra toda a imprensa que tá aqui. Primeiro, apresentar a você essa nova sala, né? Nós melhoramos aqui o nosso espaço para a imprensa, como a gente, desde quando assumiu, que abrimos, escancaramos o clube para vocês e para a torcida. Achamos que o nosso espaço aqui era um pouco acanhado, então nós fizemos essa reforma na sala da imprensa, com um espaço maior, para que vocês possam trabalhar e divulgar o Vitória melhor. Então, hoje é a primeira coletiva que a gente faz aqui no novo espaço. Vamos ter poucas mudanças para a coletiva depois do jogo do Cordino, que é a plotagem do lado esquerdo, mas está quase pronta, do jeito que a gente projetou. Bom, segundo, dizer que é muita alegria esse trabalho que a gente vem fazendo desde novembro, quando assumimos o clube, e agora, assumindo o cargo para o qual fui eleito, até então tinha sido eleito para o Conselho Deliberativo, a partir de 1º de janeiro fui eleito para ser presidente do Conselho Diretor, que a gente anuncia aqui mais um novo patrocinador. A gente está muito feliz com a chegada do Baianão, uma loja de eletrodoméstico forte na cidade de Salvador, na Bahia, no Brasil. Para a gente é uma honra muito grande ter essa marca na nossa camisa. É mais um que vem ajudar a pagar as nossas contas, até porque a gente está sem jogar desde setembro, vocês estão acompanhando isso. Não é fácil você tocar um clube há mais de 90 dias sem fazer uma única partida. Quem tem nos ajudado nesse momento são os patrocinadores mesmo, já falei aqui diversas vezes e agradeço demais. Para a gente fechar o fim do ano, nós contamos com a ajuda da Volt, da Bet Nacional, da BTC, da Uniagro, certo? São parceiros assim, imprescindíveis para o Vitória. E agora, a partir de janeiro, a partir de quinta-feira, nós vamos estar com o nosso short estampado com o novo patrocinador, que é o Baianão, certo? O patrocinador que chega num bom momento, é nessa hora que a gente tem que valorizar as pessoas que estão chegando, que é um momento difícil para o clube. Então, eu estou muito feliz, apresento o Baianão como patrocinador. Nós também tivemos a renovação do nosso patrocínio da Jaime Cerqueira, que é um laboratório que renovou com a gente, certo? E também nos ajuda a partir de janeiro. E a gente, daqui a pouco, vai apresentar o nosso, uma nova renovação que nós fizemos, que também foi muito importante para esse final do ano, que além de ter renovado o patrocínio, ajudou a gente a trazer um jogador, mas isso é um capítulo à parte que a gente vai falar aqui, são parcerias. Eu queria muito aqui agradecer ao Baianão, passar a palavra para o seu diretor, que é Vitória, certo? Ele não precisa entender. Esse namoro entre Vitória e Baianão, a gente já vem aí há um tempo. Aguenta um pouquinho. E chegou a hora, então nada mais importante do que passar a palavra para que ele possa se expressar e falar um pouco de vocês, da loja dele, da linha, como ele imagina aí daqui para frente. Primeiramente, bom dia a todo mundo, a toda a imprensa, a toda a torcida do Vitória. Queria agradecer ao presidente Fábio Mota, primeiro pela gestão séria, e a gente só está aqui por acreditar muito que o Vitória tem tudo para fazer um ano maravilhoso, está de volta onde nunca deveria ter saído. Então, são muitos desafios e a gente queria agradecer poder estar junto aí nessa caminhada. Baianão é uma empresa jovem, então até esse tempo aí tentando acertar, foi por causa disso, a gente tem 9 anos, e a gente acredita que não só estar no uniforme é uma forma de estar representando bem, estar apoiando e estar junto, mas em desenvolver produtos exclusivos com o logo do Vitória, estando ali na marca, estando na cama, e poder estar mais próximo do torcedor, que é para quem eu acredito que vale a pena fazer tudo que o Vitória vai fazer esse ano.
Então, queria agradecer a oportunidade de estar aí, falar para o Vitória e para o Fábio, que é quem representa isso daí, que é quem a gente acredita que, pela essa gestão séria, a gente pode estar junto. E o que precisar do Baianão e o que a gente puder fazer para estar agregando, para estar apoiando e para estar torcendo junto aí todos os dias, a partir de amanhã já, com essa boa vibração e acreditando que o trabalho começa a dar o resultado já a partir de amanhã, que a gente está junto para fazer uma história legal aí e que vai ser o primeiro ano de muito. Nesse ano que o Baianão faz 10 anos, o Vitória tem uma nota 10 aí e já começar com tudo. Então só temos a agradecer também. E que vai surgir muita coisa nova aí, boa para o torcedor. Eu queria que você falasse um pouco do colchão. A ideia nossa é que a gente faça uma cama com a logo do Vitória. Então a gente deve fazer a linha toda, além do Baianão ser uma loja, a gente está fazendo 2 anos de indústria. Então a gente começou com o sofá e agora a ideia é a gente fazer essa cama com a logo muito grande do Vitória no tampo. Então a gente vai ter desde a cama popular, onde a gente quer atender o torcedor que está ali junto e tem aquele dinheiro trabalhado todo dia. Então, uma cama barata com a logo grande, desde uma linha já melhor, com mola ensacada, com tudo, para que tenha a linha toda do Vitória com a logo do Vitória bordada. É, a gente colocar ali o Som Mais Vitória, a gente vai poder fazer a linha toda, desde a logo até escrever, bordar tudo. E o mais importante, cada cama que for vendida, o Vitória tem uma porcentagem a receber. É isso aí. Então, o torcedor vai estar ajudando a trazer mais dinheiro para o Vitória. Então, cada cama que vender, a gente vai estar ali passando uma parcela para o Vitória. Então, o torcedor vai ter tudo para agregar. Além do nosso patrocínio fixo, o Vitória pode aumentar esse patrocínio com a venda de produto no Baianão. O colchão, a cama, como ele bem colocou. Então, o torcedor vai poder ajudar o clube. Já que ele tem que comprar um colchão, compra o colchão do Baianão com a logo do Vitória, que o Vitória vai ganhar. É isso aí. A gente fala assim, ó, não tem nada melhor do que a gente dormir bem. Se dormir bem junto com o time, podendo apoiar, podendo contribuir, eu acho que tem tudo para ser uma parceria de muito sucesso. Ok, show de bola. Bom, vamos aqui à segunda parte, Rock, da entrevista. Quero apresentar para vocês aqui um amigo, torcedor e amigo do Vitória. Hoje ele me mostrou uma foto da filha dele ali, que era pequenininha, com aquela roupinha de bebê ainda no colo do Vitória. Paulo é o diretor da Uniagro. É, a Uniagro já era nosso patrocinador na camisa do clube. Nós renovamos esse patrocínio e aí eu vou fazer um adendo, se ele me permitir, depois ele briga comigo, mas não tem problema não. Além dele renovar o patrocínio, ele antecipou o patrocínio inteiro, certo? Para nos ajudar a pagar os transferbans. Então ele é um dos responsáveis, junto com a Volt, certo? E com a Bet Nacional pelo pagamento das transferbans. Além disso, ele hoje é nosso apoiador do basquete. E fez uma outra coisa que é mais importante. Todos vocês sabem da dificuldade que a gente está passando. O Vitória precisa de um lateral direito. O lateral direito está muito difícil na praça. Nós entramos em contato com ele. Sei do amor que ele tem pelo clube. E aqui são pessoas que estão aqui por amor pelo clube. Certo? Tanto do meu lado direito como do meu lado esquerdo. Todo mundo aqui é Vitória. Então, sei do amor pelo clube, disse ele, Paulo. O Vila Nova e o Jacuipense estão pedindo... não querem simplesmente emprestar o Railão Vitória. Mas não temos condição, ele se deixa que eu resolvo. Ele foi lá, comprou 30% do Railão, é dele, ao Jacuipense, mas fez uma exigência. Eu compro 30% do Railão, contanto que o Railão vai jogar no Vitória. Então, eu quero agradecer a Paulo. O Railão está aqui hoje por essa fundamental ação dele, que tem 30% do passo de Railão, e Railan está jogando aqui no Vitória, o nosso lateral direito. Vou passar a palavra para ele também e dizer que estamos muito felizes por essa renovação de parceria com a Uniagro, um parceiro de primeira hora desde quando a gente chegou aqui, que tem nos apoiado, tem ajudado, vou falar, viu, Paulo? Vem comigo lá. Que tem ajudado, inclusive, na campanha do Bicho, ajudou muito na campanha do Bicho aqui da Série C, certo? É um cara que a gente tem que honrar todas as homenagens ao Paulo e à Uniagro, que está renovando a nossa parceria. Com a palavra, vamos lá. Então vamos tirar uma do Baianão também. Bora cá. Olá, Paulo. Bom dia, pessoal.
não é habitual para a gente, né, estar participando desse tipo de evento. Nós somos do interior, nós somos de Luiz Eduardo Magalhães, uma empresa do agronegócio, né? E eu acho que não é habitual a empresa do interior patrocinar um time da capital, da expressão do Vitória, né? Por que nós patrocinamos? Primeiro, né, Fábio já falou, sou Vitória doente, né, de assistir os jogos em rádio, sofri muito na década de 80, né? E sou natural de Ilhéus, sul da Bahia. Com 20 anos fui para a região oeste da Bahia, morei um período em Barreiras, depois em Mimoso do Oeste, hoje Luiz Eduardo Magalhães. Né? A gente tem um amigo em comum aqui do pessoal do Vitória, aqui de Salvador, e que fez esse contato na época com a diretoria do Vitória em 2019, para que a gente fizesse esse patrocínio, que era uma forma de unir duas paixões nossas, o produtor rural, o agronegócio e o futebol, que eu acho que são os dois maiores trunfos hoje, dos troféus do país, né, do Brasil. Né? O Brasil é um craque do agronegócio, é um craque do futebol. Era uma forma da gente divulgar também o agronegócio nos grandes centros, né? Que o agro é mais conhecido nas regiões agrícolas, nas capitais o agronegócio tem pouca visibilidade. Então esse era o intuito nosso, dar exposição ao agronegócio e ajudar nosso time de coração. Sou Vitória, já assisti jogo em rádio, vinha pro Barradão, estava brincando com o Alex, um amigo meu que está me acompanhando. Foi a quase todo jogo da Série C, viajou. É, gente, eu vinha, toda vez que eu vinha em Salvador, assistir o jogo, né? Nunca nem imaginei que ia estar aqui, entrar no Barradão, aqui no campo. Sempre vinha assistir na arquibancada ou nas cadeiras, sempre fui sócio. Estava em Belém, né? Com a gente. Fui em Belém, no dia do meu aniversário, eu fui para Belém, comemorei lá, assisti o jogo lá, sofremos, viu? Quase. Achamos que não ia conseguir sair do estádio, né? Impressionante que um jogo que não tinha mais interesse por Paysandu, mas a torcida estava lá e muito pessoal, uma torcida organizada de frente a gente, que era a torcida do Vitória, pessoal bem exaltado ali, passou o jogo todo xingando, a gente chegou até temendo como é que ia sair do estádio, né? Mas no final foi um presentão de aniversário e o acesso do Vitória, e para a gente é um prazer muito grande aliar a marca da empresa da gente, né, com o time do coração. Acho que poucas pessoas conseguem realizar esse sonho aí que eu tenho feito há 4 anos. Né? Nós patrocinamos o time desde 2020, né? Estamos indo para 20, 21, 22, para o quarto ano agora de patrocínio do Vitória. Isso aí. Tranquilo? Pronto, senhores. Acho que se alguém tiver alguma pergunta a fazer, estamos aí à disposição. Baianão, Uniagro, só tenho que agradecer a todos vocês aí. Vamos lá. Bom dia, presidente. Bom dia aos companheiros da mesa. No caso, foi a Uniagro, e qual o tempo de contrato? Você tem um ano, tem algum ano de time? O Railan tem contrato de 1 ano com o clube. Até o fim do ano é o prazo de contrato com o Railan, e aí no final do contrato a gente vai definir se dá sequência ou não, vai depender do desempenho dele e do clube. Mas o bom disso é que Railan, o passe de Railan, 30% está aqui na Uniagro, então vai facilitar. Só comentar que, queria comentar também, nós patrocinamos a Jacuipense também, tá? Por isso que foi possível esse acerto aí. Tá? Pronto? Tem outra questão referente a Bahia do Morro, né? Quem entende de eletrodoméstico está aqui, meu amigo do lado, certo, para falar. Fala da indústria, você tem indústria. Para a Rádio Sociedade é uma beleza, viu? Seu Baianão é patrocinador lá, então você pode falar bem aí. A gente está com a indústria já vai fazer 2 anos agora em março. Então, o primeiro produto a sair vai ser a cama box acoplada. A gente acredita que é o de maior volume, que é o que o torcedor vai estar ansioso para já ver na prateleira ali, poder tocar, olhar. Então, em 2 meses deve estar em todas as lojas. A gente está no último teste aí de tecido, para saber se vai ser uma logo grande, se vão ser algumas logos, fazendo aquela composição de cor. Então, em 2 meses já está nas lojas. Ele começa com a cama box, mas a ideia nossa vai ser ter a linha toda. Então, desde o colchão pequeno até colchão de mola. Lembrando que toda venda vai ter uma parte ali revertida para o Vitória. Fala isso aí. É isso aí. Então, o torcedor vai estar podendo ajudar quando ele compra. O torcedor já compra colchão, não é? Já compra cama. Então, vamos comprar do Baianão que o Vitória ganha lá. É isso aí. Pronto. Tá bem,
pedir um recado, Paulo aqui da Uniada. Paulo, vocês buscaram falar que está torcendo Vitória e acho que está torcendo o ideia de mercado logístico, ideia de patrocinar o Unifis. Como é que está funcionando aí esses patrocínios? Bom dia. Não, a gente patrocinou o Vitória por uma oportunidade, né, como eu falei, do Amizade, e o Jacuipense também, por questão do acesso que a gente tinha com o Gustavo lá, que é o diretor. Tá? A gente, como atua no agronegócio no oeste da Bahia, no Tocantins, nós não temos clientes aqui na capital. Né? Nossos clientes, a maioria são produtores do sul do país, né? E a gente apoia muito outros tipos de evento lá onde a gente atua. Então, a gente patrocina escolas de futebol em Barreiras, no Luiz Eduardo, no Tocantins. A gente apoia vôlei, futebol. A gente é bem integrado com o esporte, mas a gente tem uma ação mais voltada para regional, para a região que a gente atua, no âmbito do futebol. Está abrindo nossas portas lá para a gente botar a escolinha no Oeste, que a conversa que está sendo. A gente, só para vocês terem uma ideia, nós distribuímos mais de 500 camisas oficiais do Vitória no Oeste da Bahia e no Tocantins. Diga, comprada. Comprada, né? A gente comprou, distribuiu. Então, hoje você tem muito pessoal do Sul que é torcedor do Grêmio, mas do Vitória, do Inter e do Vitória. Né? Então, a gente expôs bastante a marca, hoje é muito conhecida dentro do meio do agronegócio nacional, né? Então, assim, a gente tem feito várias ações para divulgar o time em outras regiões. Uma das, eu estava conversando com o Paulo, é uma região de muita mistura, com o Fábio, né? Uma região de muita mistura, muito sulista lá em Luiz Eduardo Magalhães, no Tocantins. Então, você tem uma geração de meninos ali, pai baiano, mãe gaúcha, paranaense. Então, a gente pode captar muitos valores ali, de repente, para o Vitória naquela região, que é uma região distante, né? Pouco olhada, e que, de repente, pode ter muitos valores aí que a gente possa garimpar aí para o clube, né, no futuro. Pronto, senhor. Bom, então, tá encerrada a coletiva. A primeira coletiva, depois vem a de Búcia. E agradeço. Lute aqui, Paulo. Camisa, né, velho? Olha pra cá, meu. Bom, agora a gente vai ter a coletiva pré-jogo de João Bursi. Baiana Imóveis é um novo patrocinador. A cada cama vendida, Vitória tem porcentagem. Pelo que eu entendi, serão camas personalizadas com o escudo do Vitória, cama, box e tudo mais. Então você que vai comprar cama, compre no Baiana Imóveis. Aí eu vi uma galera comentando, patrocínio de baixa importância. Pô, irmão, todo patrocínio é importante quando você tem 10 milhões de transfer ban para pagar, você concorda? Que bom que a gente tem mais um patrocínio. Que bom que foram esses patrocinadores. Fechei? Relaxa. Que bom que a gente tem mais patrocinador, tá? Além de... que ajudou a pagar o transfer ban, que foi Volt. Ele falou Volt, Bet e Baiana Imóveis. Então, eu acho que vocês estão reclamando de barriga cheia, porque antes a gente reclamava que não tinha patrocínio, agora a gente já está reclamando que é patrocínio de baixo porte. Vocês querem o quê? Ai, meu Deus do céu, a galera gosta de reclamar, mas enfim, faz parte. Deixa eu ver aqui, cama, furança, cama, colchão, furança. Acho que seria colchão e cama furança, eu acho, velho. Acho que seria cama, furança. Tem um bocado de sardinha aqui, deixa eu dar uma bloqueada aqui nas sardinhas. As sardinhas gostam, não tem nada o que fazer, 10h40 da manhã, tem quase 500 pessoas aqui, eles não tem o que fazer e vem encher o saco. Que bom que temos gestor com contatos. Isso é verdade, interessante o que ele falou sobre Railan, né? Railan agora tem 30% da Uniagro e ajudou na vinda dele pro Vitória. Na coletiva de Railan isso já havia sido dito, mas é bom confirmar agora, né? Estou me associando nesse exato momento, 20 mil amanhã. Boa, Anderson, parabéns, viu? Muito bem. Que venha mais patrocínio, pois é. Nosso canal é tanta gente engraçada, só você para aguentar, Léo. Sou paciente. Para você ver, quando eu perco a paciência, é porque eu tô no limite. Mas eu sou muito tranquilo, muito de boa.
Precisa fazer um plano de sócio para quem mora fora de Salvador. E alterar esse plano, tá? A tendência é que seja até dia 15, de repente. Mas nós teremos esse plano, pode ficar tranquilo. Perfil de muitos nossos tutores a reclamar. Pois é, faz parte. O homem do agro tem dinheiro. E ajudou na vinda de Railana, imagine. Então é isso, a gente vai ter daqui a pouco a coletiva pré-jogo de João Bussi. Góes continua aqui ao vivo, tá? Ele tá? A tela tá aqui, ó. Só voltar e já foi. Não temos a parcial ainda, nem a escalação. Até porque Bussi vai dar a coletiva pré-jogo aqui. E aí devem perguntar sobre Léo Gomes. Vai perguntar se Léo Gomes vai jogar? Tá, se Léo Gomes vai jogar. Rapidinho. Pronto, o Góes vai perguntar se Léo Gomes vai jogar. Pronto, o Góes vai perguntar se Léo Gomes vai jogar. Deixa eu pensar em mais alguma coisa aqui. Léo Gomes, Railan, João Lucas, João Vitor. Perguntas sobre Blanco não pode, Rodrigo Andrade, Rafinha, Léo e Rafinha. Léo Gomes não joga. Léo Gomes não joga, teremos João Pedro amanhã, né? Nem Rafinha nem Léo Gomes jogam. Primeira mão aqui, informação de Marcelo Góes. Você que tá na TV Arena também, deixa o like e se inscreva, tá? Informação de arroba Marcelo Góes, direto do Barradão. Direto do Barradão. Então vai ter Oswaldo e João Pedro amanhã. Léo Gomes e Rafinha não enfrentarão o Cordino. Com isso, João Pedro e Oswaldo são os prováveis substitutos. Pronto. Dei os créditos para você no Twitter. Dei os créditos para você no Twitter. Pronto. Pois é, galera. Vou jogar no Twitter aqui. Muito desfalque. Acompanhe a live. Informação de Góes direto de lá do Manuel Barradas. Vamos colocar aqui no Twitter. João Pedro e Oswaldo, né? Eu gosto desse meio de campo. JP e Rodrigo Andrade, eu gosto. Eu acho que JP A galera exagera muito com o João Pedro. Claro, eu acho o Léo Gomes melhor do que ele, lógico. Acho que Léo joga mais bola do que o João Pedro. Mas eu me tranquilizo demais com o JP contra o Cordino, tá ligado? O Léo Gomes sentiu, parece que é a coxa, tá? Doutor da coxa. Deixa eu ver aqui. Como é? Só vai quando embala a vitória. Não entendi, Dante. Não entendi mesmo. Deixa eu ver aqui. Alisson deve estar no segundo tempo. Perfeito. Então, um salve para Francildo. Oswaldo vai calar a boca de muita gente. Tomara. João Pedro tenta sair de bola igual a Léo Gomes. Me preocupa. Depende, Ozzy. Realmente, Léo tem saída de bola melhor. Se é para João Pedro pegar... Eu já falei isso várias vezes no canal. Pegar essa bola de costas e de frente para o zagueiro para girar, me preocupa. Se ele receber essa bola de frente para fazer uma bola longa, algo do tipo, eu me preocupo, não. Eu acho exagero. Acho exagero. Porque nossa zaga era Marco e Alan. Não vejo problema nenhum jogar com Marco e Camutanga. Lateral esquerdo foi Yuri no último jogo e a gente vai jogar com o João Lucas. Também não vejo problema. Lateral direito é Railan, a gente tinha Alemão. Ah, pode ser, talvez Alemão seja melhor. Meio de campo com João Pedro, Rodrigo Andrade e Diego Torres. Tranquilo, velho. Tranquilo. Na frente eu prefiro Oswaldo do que Luiz, se bem que é outro lado, né? Lado direito, GG do que Luiz. Você acha que não é pior, não? Não é pior, não, de verdade. Alguém virou membro, rapaz, que eu não vi. Fernando, Carlos Fernando, virado. Obrigado, meu irmão. Tamo junto, tá? É desfalque, mais um, pois é. Vai todo desmantelado pra amanhã, total. Então, meu compadre, assim, só um gato pingado que reclamou. Não entendi, Welder, mas tudo bem, não. Acho que vai começar já a coletiva de Bursa aqui, tá? Deixa eu voltar pro estádio Manoel Barreto.
Ainda estão conversando. Essas conversas não podem vazar, não. Acho que já vai começar aqui. Vamos lá. Calma. Essas conversas não podem vazar, não. Calma. João, é isso mesmo, o time é esse aqui. Dalton, Railão, Camutanga, Marco Antônio, João Lucas, João Pedro, Andrade, Diego Torres, GG, Oswaldo e Trez. O time vai ser esse aqui. Começou? Ainda não, o Fábio ainda tá conversando ali com o Góes, falando que o Góes vai pra uma rádio nova, aí tá falando que o Góes vai falar pra não sei quantos mil ouvintes por minuto. Sim, não, ainda não. Ainda não, eu tô indo e voltando aqui. Ele dizia, emissão anda cheia, isso é verdade, Wilder, você tá certo. Primeiro das nossas finais, pois é. Dalton, Railan, João Vitor Camutanga, Marco Antônio... Não, errado. Errado, Zé Guimba. Não podemos ter ele como suplente. Eu discordo, vocês exageram demais com o João Pedro. Você é doido, velho. Vocês exageram demais. Ave Maria, Deus é mais, velho. Vocês exageram demais. Você é doido. Eu lembro quando eu fiz a live aqui com o João Pedro, todo mundo gostou que o João Pedro foi comprado. Aí ele teve uma temporada oscilando e pronto, não presta mais. Vocês exageram. Você é doido, velho. Deus me livre. Bora, começou? Ainda não, ainda estão conversando. Não tem time besta mais não. Pois é, eu tô preocupado não, Igor. Blanco não pode jogar. Blanco só pode jogar no Campeonato Baiano, tá? Só não pode ser desfalcado da torcida. Pois é, a torcida tem que ir. Deixa eu ver aqui. Roberto mandou aqui que eu não entendi o que foi, mas é isso, velho. Ainda estão resenhando aqui, né? Nem parece que foi a mesma torcida que ficou feliz quando o JP foi comprado, ou torcida. Pois é, velho, a galera exagera. Exagera. Ele não é... Não, é exagero. Claro, velho, vocês exageram demais. Vocês exageram demais. Tá esperando começar a coletiva aqui. Também não sei o que é que o Fábio tá fazendo aqui, Alan. Bom ponto. No banco vai ser quem? Ter jogador da base? Não, Zé Guima. Calma, vamos com calma. Coisa de cada vez. O time é esse aqui, ó. Exatamente esse aqui, Edilson. Dalton, Railan, Dunkler, Camutanga, João Lucas, João Pedro, Andrade, Diego Torres, GG, Oswaldo e Trellis. É esse time aqui. É exatamente esse time aqui. Você defende jogador ruim, ou você com o JP e Alisson? Douglas, nenhum dos dois aqui é jogador ruim. Você pode não gostar, mas a torcida também pega no pé de jogador que tem potencial e exagera muitas vezes, exagera com o João Pedro. Time pra ganhar com tranquilidade. Eu também acho que é time pra ganhar com tranquilidade. A galera exagera. Pois não precisa melhorar ofensivamente. Por aí, Ismael, é por aí. Exatamente. Deixa eu ver aqui. A base que tem para suprir a beirada tem Alisson Santos. Eu tô apostando minhas fichas em Alisson Santos. Acho que vai ser um time lento no meio. Não necessariamente, Paulo. Acho não. Acho que Andrade pisa na área. Andrade tem dinâmica. Não acho, não. Acho que a gente perde na saída de bola. Realmente, Léo Gomes é melhor do que João Pedro na saída de bola. Mas eu fico tranquilo com o João Pedro. Mas nossa torcida é assim, né? Quando tiram pra Cristo, esqueça. A pergunta muito difícil com o JP. O final de Série B 2021 que ele fez foi foda. Pois é, e aí oscilou. Vem um cara que realmente é mais jogador que ele, que é Léo, tem mais experiência, já rodou mais, de fato, concordo. Mas a galera exagera demais. Né? Ao longo do ano vocês vão ver que vocês estão exagerando. Vai ter promoção, acho que vai começar. Ainda não. Banco tem jobas, estou tranquilo, exatamente. Nankla não pode jogar, Gustavo. Só vão dar valor ao JP quando ele estiver em outro clube. Pois é. Esse comentário é bom. JP joga com a calça por cima do calção. Quem faz em pleno 22 anos na tecnologia? Exatamente. 5 mil, Lucimar? De onde você viu isso? Ah, é verdade, Edilson. Dunkla não joga não, me perdoem. Eu que me atrapalhei. O time é esse aqui que a Rafinha tá falando. O time é esse aqui. O time é esse aqui, ó. O time é exatamente esse aqui. Não saiu, não. Ah, tá. O link da TV Arena. Pera aí, calma. Deixa eu mandar pra Góis aqui o link da TV Arena. Rapidinho, gente. Pronto, acho que agora foi. Começou já, será? Vamos ver se começou. Pronto, bora. Bom dia a todos. Bom dia a todos. Primeiro que é a minha primeira entrevista, depois que assumi o mandato dia primeiro. Então, quero desejar a todos uma boa-vinda na nossa nova sala de imprensa.
dizer que é uma temporada que a gente está muito esperançoso, trabalhamos duro para que a gente comece a temporada do jeito que a gente terminou a última, comemorando. Dizer que o Vitória continuará aqui de portas abertas para a imprensa, para a torcida. Estamos muito, muito focados no nosso acesso à Série A, evidentemente. Mas antes disso, a gente tem competições importantes, como o Campeonato Baiano, a Copa do Nordeste e a Copa do Brasil. Nós montamos um time competitivo, porque sabemos que as regras mudaram com relação à Copa do Brasil. Nós temos a obrigação de fazer uma boa campanha, lutar pelo título do Baiano, da mesma forma da Copa do Nordeste, tendo em vista que a Copa do Nordeste aumentou sua premiação. E no nosso planejamento financeiro está a participar da Copa do Nordeste. Vou passar para o nosso treinador João Busso para poder falar com vocês. Bom dia a todos. Primeiro, um feliz ano novo aí a todos. Que Deus abençoe a vida de cada um aí. Que a gente possa construir um ano de muitas vitórias e consiga realizar todos os objetivos aí. João Busso, foram quase 3 meses para montar o planejamento, mais 1 mês para fazer a pré-temporada. Eu queria que você fizesse um resumo de tudo que foi feito para chegar no dia de amanhã de estreia. Bem, ao final do acesso, todas as atenções foram para essa montagem de elenco, para planejamento, e tudo correu como a gente planejou. Trouxemos os atletas que a gente queria como característica, feliz pelos atletas que abraçaram o projeto, concordaram com todas as situações que o Vitória propôs. Agradecer ao nosso presidente, que não mediu esforços para estar nos atendendo em relação aos atletas que a gente buscou e trouxe. E muito feliz com a preparação, com tudo que a gente construiu durante essas semanas, os treinamentos, os jogos, os ajustes, e estamos prontos para a estreia. Lucy, bom dia. Eu percebo por parte dos jogadores, você é um grande jogador, e você, e seu sentimento também está ansioso, porque por muitos dias de trabalho, você está tendo problemas de escalação de jogadores com a gente trocar, todos os contextos. Bem, normal, nós que trabalhamos com futebol, a gente quer o jogo logo. A gente treina, ajusta, mas a gente quer o jogo. Então, a expectativa é, da mesma forma com a comissão técnica, com os atletas, a gente quer logo estar com o nosso torcedor e que a gente possa transferir tudo aquilo que a gente trabalhou para dentro de campo. Em relação a se vai ter atletas que estão disponíveis ou não, a gente montou um elenco, não somente um time. Então, temos um elenco e os que vão entrar aqui estão preparados para fazer o trabalho. Eu queria que você falasse, Lúcio, primeiro que eles desviam em vocês, sobre o adversário, que vocês conhecem dele, você pode falar para ele. Bem, a gente já analisou, já passou para os atletas, todas as situações que a gente conseguiu de material, sabemos que eles mantiveram boa parte do elenco e com alguns reforços. Então, a gente monitorou todos os jogos disponíveis, os dois empates que eles tiveram com o Sampaio Corrêa no estadual, alguns amistosos que eles fizeram agora. Então, a gente fizemos a nossa lição de casa, que é analisar pontos fortes, pontos que possam ser explorados e estar muito atento para fazer um bom jogo. Você você passasse para a gente como esse trabalho em relação a tudo que você imagina como elenco completo, mas especificamente nesse jogo você praticamente não tem nove desses jogadores que estão aí à sua disposição em breve, né? Mas nesse momento não. Bem, como eu disse, formamos um elenco e esse elenco foi treinado da mesma maneira, então com os mesmos conceitos, com a mesma maneira de jogar, com a mesma ênfase em parte física, técnica, então estão todos prontos para a estreia do campeonato. Os que estão ainda não disponíveis, tem um treinamento diferente, mais carga, com mais intensidade, para que a gente possa aproveitar a semana, e hoje a gente já baixa a carga no pessoal que vai jogar, então a gente tem que fazer essa diferenciação de cargas para que a gente possa ter todo mundo pronto para a hora que estiver disponível. Augusto, em relação ao time, né, a gente, como os colegas já falaram, possivelmente em novos desfalques, e muitos momentos também o Rodrigo Andrade vai entrar em jogo, né? Bem, o Rodrigo já trabalhou comigo, eu já conheço o Rodrigo. A outra passagem que eu tive aqui, o Rodrigo acabou jogando comigo também, fez até outras funções.
um atleta que a gente já acompanhava e fez um ótimo trabalho no Guarani. Está trabalhando muito, está totalmente focado e concentrado naquilo que a gente propôs para ele. Tivemos uma conversa muito franca, de olho no olho, e ele está muito disposto e tem demonstrado isso no dia a dia para entrar e corresponder e poder ajudar o nosso clube. A experiência é um forte desse elenco, né, para 2023, está com uma média de idade acima dos 30. O Oswaldo, se não me engano, é o mais experiente desse elenco. Eu queria que você falasse um pouco do Oswaldo, como é que ele está treinando, se já deu para perceber mais ou menos que a parte física dele vai bem, mas como é que está o Oswaldo no dia a dia e qual a possibilidade dele começar jogando? Bom dia, só corrigindo, a nossa média é de 27 anos e esses atletas que chegaram aí são exemplos de trabalho, de dedicação, de puxar treino. E sim, continuam com muita força, com muita fome e dispostos aí a ajudar o nosso clube. Lúcio, desses contratados aí, acredito que muitos estão trabalhando com você ainda, né? Como é que você está vendo o dia a dia deles? É realmente superou suas expectativas em relação ao Uruguai, Nicolás Dibli, alguns outros também que você nunca trabalhou? Qual é a sua expectativa em relação a esses jogadores de acordo com os treinamentos vistos? Bem, muito feliz com o elenco que a gente montou e o que eles vêm demonstrando dia a dia. Acho que é um grupo muito trabalhador, um grupo que elevou a nossa qualidade técnica e física também e tem demonstrado isso no dia a dia e a gente está muito, muito contente com aquilo que a gente tem visto. 5 mil a parcial agora, nesse coletivo, e você imagina que esse número pode dobrar, aumentar? Qual a sua análise quanto à torcida do jogo de amanhã? Eu tenho certeza que vai aumentar o nosso torcedor. Nós precisamos do nosso torcedor desde o primeiro jogo. E agradecer esses 5 mil que já estão aí com a gente e convidar o nosso torcedor, que sempre foi nosso 12º jogador. E precisamos novamente para mais um ano, para mais uma construção aí de todos os objetivos que a gente planeja para o ano. Pô, Lúcio, é difícil a gente falar de futuro, né? Planejar o futuro. Mas caso a vitória vença amanhã, né, se passa aqui, os pênaltis são do jogo, ele vai jogar metade, já joga no domingo, né? Já joga no domingo para conseguir essa vaga na fase de grupos. Como é que é o planejamento, né, para essa situação? Tá? Você viu que o Vitória vai ter um tempo de preparação muito pequeno para esse segundo adversário, que é um adversário que vai ser um adversário totalmente diferente desse primeiro momento que vai ser o partido. É verdade. Não, estamos preparados para todas as situações. O elenco está sendo estimulado para realmente ter intensidade em todas as situações. Sabemos também que no decorrer das competições aí vão ter jogos seguidos e por isso que a gente precisa de um elenco forte, não somente um time forte. E é por isso que a gente montou um elenco forte para sempre ter atletas disponíveis fisicamente para dar o rendimento que a gente espera. Lúcio, duas perguntas. Uma em relação ao modelo de jogo. Agora você está tendo a oportunidade de começar a temporada no Vitória. É que você viu aí essa montagem do modelo de jogo já para essa temporada. E sobre o Calotanga, né? Já que ele começou o ano passado jogando no Náutico, no meio do ano jogou apenas uma partida pelo Atlético Goianiense. Quem é que vai ser jogador? Bem, em relação ao modelo, mantivemos uma base, né? Isso facilita para o treinador. A continuidade sempre é importante para toda a comissão técnica, a base do time também. E atletas que chegaram de um nível alto, que rapidamente se adaptaram e estão totalmente disponíveis aí e já executando aquilo que a gente planeja. Lógico. Cada jogo a gente vai ter ajustes para fazer, situações para evoluir e é dessa forma que a gente vai conduzir. Em relação ao Camutanga, e não só o Camutanga, a gente está com ótimos zagueiros, ótimos atletas que foram contratados e que vão disputar sadiamente aí pela sua vaga. Encerrado. Então, galera, só para explicar. Tem um microfone que fica ligado na câmera da TV Vitória, tá? Então a captação do áudio é a prioridade da TV Vitória. Se a mesa de som lá do clube, que tem uma parte onde você coloca o cabo e capta o áudio, a gente já fez várias coletivas assim, tivesse funcionando, seria tranquilo. A questão é que a sala reformou, porque construiu o camarote em cima, e aí precisou reformar algumas coisas. E aí com isso a sala passou por uma reforma, nada demais. E a mesa ainda não está 100%, a mesa não funciona. Então a gente não consegue captar esse áudio da mesa para o direto para o notebook. Então tanto quem fala ali naquele microfone, quanto quem tem o microfone aqui na mão fazendo a pergunta, a gente consegue captar o áudio. Nesse caso,
ainda não está 100%. Então, o que é que o Góes fez? O Góes levou o microfone dele e colocou ali perto. Só que, mesmo assim, acaba não ficando tão alto. Mas aí faz parte, né, galera? Porque o microfone da pergunta é a prioridade da TV Vitória. E o Góes levou o microfone dele para a gente conseguir fazer a live. Então, só explicando essa situação do áudio. Geralmente, a gente consegue captar o áudio como se fosse uma mesa de som, mas uma que fica na parede. Você coloca o cabo, joga na minha interface de áudio e capta o som de quem está falando e do microfone também. Tá? Nesse caso, como a sala ainda não está 100%, foi por isso que a gente não conseguiu captar. Coletiva padrão de Bursi, sacou? Não falou nada demais, gostei que ele falou que teve a conversa com o Rodrigo Andrade. Mas assim, só para deixar claro, nas outras coletivas, quando já tiver 100%, aí vocês vão ouvir tanto a pergunta quanto no microfone do clube, porque a gente consegue captar o áudio da mesa de som do clube, entendeu? Coisa que ainda não dá para fazer porque a sala estava como é o nome? A sala tava em reforma. E Góes quebrou um galho muito bom. Góes vai querer entrar, Góes? Quer entrar? E aí? Um, dois. Tudo bem, meu filho? Bom dia. Tá, bom dia a todos. Tá me ouvindo bem? Só tá estourado. É assim que tá. É assim que vai ficar. Eu vou me afastar o máximo. Não tem problema, Mudou o que na sala aí, Góes? A sala, Léo e amigos, bom dia mais uma vez a todos. Mudou o lado. Ali era a parte da mesa do púlpito com o banner, agora mudou de lado. Está na entrada da sala. Entendeu? Por isso que está. A gente ainda está em fase de adaptação. Mostrei para entender. Poxa, Léo, que mão de obra para mudar de câmera, meu Deus, velho. Gente, pô, só segurar e fazer assim. Não, vou me acabar nada. E aí, apareceu? Apareceu, vai mexendo aí. Pronto, tá assim, ó. A sala de imprensa. Tá nessa. Tá assim. Vá virando aí. Entendi. É porque você não entende português, eu vou falar em russo na próxima. Entendi. Não, mas tá, é bom assim. Ver, entendi, velho, entendi. É importante. A adaptação está sendo ainda sendo feita, estamos nos acostumando. E assim, então, quando você entra, a entrada do campo agora está no lado de frente para o backdrop? Não, do lado do backdrop, né? Exatamente, do lado do backdrop. Isso mesmo. A entrada do campo agora está onde ficava o aquário de rock. Isso. Aquela sala de aquário não existe mais, a sala tá por um. Porra, que massa, gostei, velho. Tá bem melhor. Espaçoso. E tá todo mundo feliz. Excelente. E aí, achou o que da coletiva? Achei as duas coletivas assim, esclarecedoras. A gente já sabia que Railan tinha 30%. A gente sabia que Railan tinha 30% dos seus direitos já adquiridos. Eu não sabia se era pelo Vitória ou por outro empresário. Então, o responsável pela Uniagro falou isso, que adquiriu 30% de Railan junto ao Vila Nova. Aliás, junto ao Jacuipense, que é o dono, melhor dizendo. Então, contrato de um ano, como eu bem perguntei, vocês devem ter escutado, eu acredito. Na próxima, como você bem falou, vamos utilizar o sistema de som para pegar o som inteiro dos microfones aqui da sala para ficar melhor. Hoje a gente improvisou. Eu espero que excelente, tenha dado certo. Ficou ótimo. Obrigado. Sem você não tinha live. Obrigado, meu irmão. Então, a gente trabalha em equipe, você sabe, né? TV Arena, Canto Rubro Negro, o canal do Dinâmico, nosso canal do PH, nossos amigos, a gente não tem concorrência. O trabalho é comunitário, uma mão ajuda a outra. Todos os camarotes foram vendidos, galera, porém eu já adianto para vocês que esse dinheiro que entrou já saiu, tá? para pagar dívida, transferman e tudo mais, então esqueça esse dinheiro do camarote. Esse dinheiro do camarote que era para uma receita extra, esquece. Não é verdade. Já pagou verdade. Dívida, tá? Já foi, já era. O dinheiro já vazou. E aí, Góes, provável time de amanhã, o que, é que você acha? Para mim vai ser o mesmo que encarou o último amistoso. Dalton, Railan, Camutanga, Marco Antônio e o João Lucas na lateral esquerda. Eu acho que o Lazzaroni não tem condição de jogo ainda. O meio de campo com o Rodrigo Andrade. A outra opção do meio de campo, no lugar do Léo Gomes, que não vai jogar. Eu esqueci de cabeça agora, não me lembro do substituto imediato. João Pedro, João Pedro que jogou. De fato, João Pedro, Rodrigo Andrade. O microfone não vai estourar, pode ficar bem mais longe. Rodrigo Andrade, aí. Pedro e aí. O Torres, Oswaldo e Trelles. É isso mesmo, o time é esse. Para mim, o time é esse.
Dalton, Railan, Camutanga, Marco Antônio, João Lucas, João Pedro, Rodrigo Andrade e Diego Torres, GG, Oswaldo e Trelles. Perfeito, esse é o time. Eu acredito, Léo, que por conta dos desfalques também, né? Como a gente já falou aqui na coletiva, são 9 desfalques. Dible, Léo Gamalho, vai me lembrando aí pra gente pontuar pra nossa galera, que eu também não me lembro de tudo. Dible, Léo Gamalho. Vamos lá, Dantler, Léo Gamalho, Dible, Gustavo Blanco, Vamos lá. É muita gente. É porque é muita gente. Dunkler não pode jogar, Blanco não pode jogar, Gamalho não pode jogar, Dible não pode jogar, Eduardo não pode jogar, Dionísio não pode jogar. Além disso, Rafinha não vai jogar, Trelles não, o Rafinha não vai jogar, Léo Gomes não vai jogar. E falta um, velho. Que completa 9. Lembrando que Léo Gomes e Rafinha são por lesão. Eu falei Blanco? Falei, né? Falou. Blanco ainda tem questão contratual, junto com o Atlético Mineiro, já assinou, aí tem aquela tramitação em sistema para bater e confirmar no bid. É isso mesmo, então, Lazzaroni, acho que Lazzaroni vai pro banco, tá? Acredito que não vai, não. Não, você acha que não? Acho que ele vai pro banco. Achou o quê das camas, Góes, do Baianão Móveis? Eu não vi, não testei, não dormi. É bom aguardar. Mas gostou da ideia? Gostou da ideia? A ideia é legal, a ideia é interessante, porque é a nossa marca estampada. O nosso torcedor, se deixar, compra até caixa de som com a marca do clube, camisa, bermuda, cueca, sunga. Eu acho interessante, mas que seja bem feito, né? Porque isso vai ser revertido para os cofres do clube, é um patrocínio, né? Para o Baianão vai ser ótimo, a marca estampada para o Brasil inteiro, para a Bahia inteira, para o mundo inteiro. Através dos jogos do Campeonato Baiano Nordeste, Copa do Brasil e Série B, né? Que a visibilidade ainda é trocentas vezes maior. E esperemos, porque as perspectivas são bem positivas por parte da diretoria. A torcida tem que confiar mesmo, cobrar na hora certa e apoiar também no momento que tem que ser. Fábio falou também que a Uniagro antecipou o patrocínio todo para ajudar a pagar o transfer ban junto com a Volt e com a Bet Nacional, né? Isso. O Paulo, que é o responsável da Uniagro, ele deixou claro que é torcedor do clube, é um cara que mora no oeste do estado, em Barreiras. O alcance, né, também pela distância geográfica, tudo é muito distante daqui para lá, de lá para cá. Poucos torcedores do Vitória. A galera do sul do país é a maioria residente lá em Barreiras, em Luiz Eduardo, aquela região que é uma região do agronegócio, como todo mundo bem sabe. Mas o cara tem feito ações para divulgar a marca do clube. Está patrocinando economicamente e ainda assim está buscando fortalecer a marca do nosso clube numa região muito distante, que é o oeste do estado. Concordo, o Aécio está brincando aqui com a quantidade de lesão, se ele deve levar a chuteira para jogar. Rapaz, são 9 no total, né? Mas assim, gente, sendo muito sincero... São 2 lesionados, hein? São 2 lesionados apenas, Rafinha Gomes e Rafinha, né? Gomes. Só. O resto é questão burocrática. E Dionísio, né? Que já, enfim... Mas isso, Dionísio tá... também. Infelizmente, já, graças a Deus, já operou. Está motivadíssimo para a recuperação. Desde antes da cirurgia, ele já estava bem positivo. Eu quero salientar, porque eu conversei com ele rapidamente. E muito boa sorte, Dionísio. Vai para cima, meu filho, que a fisioterapia já começa hoje. Gostei, viu, Góis? Gostei da sala de imprensa. Estou vendo que tá mais bonita, tá mais organizada. Vem cá, o Wi-Fi é o mesmo? Só diga sim ou não. Ainda está com problema, mas é o mesmo. Tá com problema. Mas tá bom, tá ótimo. Eu tô usando meu 4G, na verdade. Ah, mas tá ótimo, pô. Essa é a minha dúvida. Paga o caro, tá pra ótimo. Desgrama e pra quê? Tá ótimo. Vantagem, né? É isso, boys. Aproveita, faça o seu merchan pra TV Arena. Chama a galera pra lá também. Essa transmissão, eu acredito que está sendo simultânea, né? Porque eu não estou podendo acompanhar. Então, amigos, por gentileza, quem tá no canto, você que está aqui no nosso canto rubro-negro, que é família, é nossa casa, se inscrevam na TV Arena, por favor. Se inscrevam, curtam os conteúdos, compartilhem. Mais lives em cadeia vão vir para facilitar bem mais o nosso público. Quem puder ver por um lado, ver por outro, tá tudo certo, ver depois. Vou aqui porque tem uma missão a cumprir, viu? Tem fofoca na área. Tchau. Tamo junto. Galera. Saudações, rubro-negras a todos. Atenção, Léo. A edição, Léo, atenção, viu? Tchau. Valeu, beijo. É isso, galera. 5 mil ingressos até agora, parcial. Tem uma reunião agora que eu preciso entrar, beleza?
É isso, espero que tenham acompanhado a live, tenham gostado da resenha, deixa o like aí, vá na TV Arena também, deixar o like lá, tem 422 pessoas aqui, vou mandar o link da TV Arena para que você possa também deixar o like lá, já que eu vou encerrar tanto no campo quanto na TV Arena. Aí o link da TV Arena, fortaleça na TV Arena também, tem 97, vamos bater os 200, né, já que tem 400 pessoas aqui no canto, vamos para a TV Arena, deixar o like lá, bater uns 300. É isso, galera, ao longo do dia, vou ver se eu consigo gravar mais coisa. Tamo junto, mais uma vez obrigado, é nóis e um abraço.